Beleza, gelo! Sustenta! Sustenta essa porra agora! Estamos em 4A quase! Beleza, gelo! Tira a cara, gelo! Tira a cara! Tira a cara, mano! Tira a cara! Tira a cara! É isso, é isso! 5x2, porra! Tira a cara! X1! 3x1, calma, ele é perigoso! Ele é perigoso! Ah! Ah!